Ah, pai, uma fogueira ali, olha. O pessoal fez de São João. Como é que ela tá bonita, olha. O pessoal vai acender mais tarde. Olha. Olha. Olha, tá bonita a fogueira. É a bandeirinha. É a casa aqui, ó, a casa. Casa mais enfeitada da cidade aqui. Muito bonita aqui. O pessoal gosta de São João. E bora lá atrás dos fogos. Vai querer fogos, pai? Vai comprar o fogo do chuveirinho. Ela tá doida pela bandeirinha aqui. O pessoal gosta, né, de São João. Bora lá atrás dos fogos. Ah, pai, os milhos. Pega um. Pega. Será que é? Ah, pai, olha pra mim. Olha, papai. Cadê? Olha! Um milho. Acho que a gente vai comprar umas espiguinhas pra ver fazer umas comidinhas, mas esse aqui tá muito verde. A gente vai ver outro. Mas primeiro a gente vai comprar os fogos. Ah, pai, chegou, ó, a barra de fogos ali, ó. Olha! Cadê a cara dela? Cadê? Vai lá comprar alguns fogos. Aí vou comprar fogos só fogos pra criança, né? Comprar fogos com explosão, essas coisas não. Mas só lembrando que mesmo os fogos sendo aparentemente inofensivos, a gente vai tá perto dela, né? Vai soltar com ela pra não ter nenhum problema. Todo fogo é perigoso, mas vamos lá escolher alguns aqui. Rapaz, chegamos, olha. Foi 46. É, pai, olha aí. Esse é feito estrelinha, eu acho. É de 10 tiros, é aquele. Esse daqui é que dá aquele tiro colorido, é 10 tiros coloridos. Você segura aqui. Ah, sei. Esse aqui eu acho que é trago de sala, né? Trago de massa. Tá vendendo fechado? Eu volto. Ainda dá R$1 e o pacote dele é E aí, pai, vai querer qual? Olha. Aquele que tu tava soltando ontem, ó. Seu qual? Ah, a fantasia. É. A gente pega desse. A gente compra um desse. Eu quero ver esse aqui, que é de dar tiro. Ó, vem de chapéu. Aquele ali, ó, aquele vulcão ali. Tem um vulcãozinho também. A gente vai levar um que a gente solta. A gente bota pra ela ver que ela gosta. Tem um pacotinho também. Tá R$10 o pacotinho. A gente vai escolher alguns fogos aqui pra ela levar e soltar mais tarde, A unidade tá R$1. na noite de São João. Tá R$1 a unidade. É, tu viu? Aqui. Ou a unidade ou o É, pacote tá daqueles 10. antigos. É, o pacotinho vem 10 dessas, entendeu? Gostasse desse aqui, pai? É aquela cara de estrelinha, tem? Cadê ela? É desse... Vamos ver se tem estrelinha, Essa pai. daqui a 8 e tem essa daqui a 5. A de 8. É maior. Da 8 e essa da 5. Mas nunca mais ouvi desse daqui. Essa daí é rojão. Soltava tanto desse assim. A senhora não tem cipeira trombadinha. É o que, né? Gostar da maloqueiragem, né? Era. Oxe, Essa pegar aquelas bombas cordão que tava dentro das latas, botava numa bota na panela pra não subir. estourava nas latas de leite ninho. Olha ele vai separando assim. Ele é fogo de adulto aqui, ó. Vou levar uma Essa daí é a estrelinha vermelha. dessa. É aquela que Vou levar um vulcãozinho é, vamos lá perto. Rua assim. e levar trago de massa pra ela. Mostra para os fogos. Cadê os fogos que tu comprou? Olha! Pronto. Bora pra casa. Anoitecer, a gente vai soltar os fogos. Oi, pessoal. Chegou a noite de São João. A gente tá aqui no arraialzinho aqui, ó. Cadê os fogos, Mariana, que a gente comprou? É o arraial da família Souza. Aqui é os fogos. Trouxe aqui os fogos. Aqui. É soltado na fogueira, ó. Traco de massa, tudo aqui. Então, bora lá mostrar o arraial pra vocês. Tá tudo lindo. E vamos soltar fogos, né, que a gente comprou.
agora. Chegar agora não. Vai, solta. Oxê, falhou. Pega, vai. Já abriu os tacos de massa aqui, ó. Oxê, tá falhando. Ó, vai soltar fogo também, vai, mamãe. Aqui, daqui a pouco ela acender. Mariana já tá aqui, ó. A decoração massa que o pessoal fez. A casa aqui de Taipa. Soltando. Vai, joga. Joga o pessoal ver, vai. Oxe, errou. Vai de novo. Vai. Soltar o fogo, vai, pai. Vai. Eita, agora foi. Aqui, muito bom, muito gostei. Muito lindo aqui. E tem mais, viu? Ó, pai, vem ver. Ei, olha, pai. A barraca da maçã do amor. Bacana. Quer tirar foto ali, quer? Tira aqui. Tem que ser uma adulta. É. Tira daqui, ó. Vai, bota uma na cintura. Ó, vai. Dá um sorriso. Vai, a foto. O vídeo. A igreja, prefeitura e a delegacia. Ah, pai, já viu um amiguinho. Ah, uma bodegazinha. O pessoal caprichou mesmo, hein? Uma balança aqui antiga. Vai soltar mais fogo, Mariana? Vai, troca ela. E ali tá a barraca do beijo. Bacana aqui também. Bora ali na fogueira pra gente soltar uns fogos aqui. Com Mariana, o fogo que a gente comprou pra ela. Bora, pai, bora soltar fogo na fogueira? Bora ali? Ali perto? Bora. Ó, pai, a fogueirinha ali, ó. A gente acender o fogo. E tem outra ali. Ó, lá vai mamãe, vai soltar a estrelinha. Vai, solta tu, vai. Sei não, se vai acender não. Vai. Vai de novo, vai. Já aprendeu, foi? Vai. Olha, Daninha, vem. Ah, pra estrelinha. Olha, tá tendo fogos, revivendo a infância aqui. É hora dela estourar, vai, pai, a estrelinha. Segura, pai. E vai, pai, vai, estrelinha. Acabou. Bora acender o outro. Ó, pai, vai acender agora aquele que estoura. Vem cá. Vai. Pra cima. Vai. Pra lá, pra parede. Vai. Vai, pai. Olha o que a gente vai soltar agora. Esse é o vulcão. Eita, bora soltar o... Fala pro pessoal o que é. Vulcão. Ó, é o vulcão. Bora preparar ele para soltar. Bora preparar? Vou soltar ali perto da fogueira. Preparar aqui, untar uma pedra para ele não escapar. Aí tu sabe como é.
Mamãe já tá com fósforo. Quem vai acender é mamãe. Eu vou ficar filmando aqui. Vem, pai, olha daqui, vem. E agora? Acendeu o pavio. Fica longe. Tá todo mundo. Tá com medo, pai? Tá todo mundo com medo. Acende e corre, viu? Ó, pai, agora. Eita. Ó, pai. Vai, pai. Vem, pai. Tá com medo não? Vem aí, ó. Eita, ó, pai, o vulcão. Vai ter uma quadrilha aqui agora das crianças. Mariana foi convidada, mas não quer. Ô Mariana, tá com sono, né? Ó. Tá com sono. Então bora só ver aqui os meninos dançando. A quadrilha aqui.
Show, pai. Ó, eita, vai ter sacodeira também.